Franciele comenta rumor de problema com os filhos de Zezé de Camargo. Eu vou falar aqui para vocês o que está no portal popline.com.br, reportagem de Vitor Viana. Mas se você ainda não está inscrito no canal, você se inscreve, dá aquele like e deixa o seu comentário. Graciela e Lacerda e Zezé de Camargo, que estão há quase 20 anos juntos, contando o tempo que ela foi amante, e o começo dessa relação sempre foi conflituosa. Afinal, os dois começaram a ter um caso quando o sertanejo ainda era casado com Zilu. Por conta disso, há muitos rumores sobre a relação complicada que Graciele teria com os filhos do cantor Vanessa e Camila. Recentemente, Graciele comentou que sobre sua relação com os três irmãos. Olha, em recente papo com seus seguidores, uma fã quis saber se os filhos de Zezé de Camargo têm o hábito de visitar o pai, que atualmente mora em um apartamento em um bairro nobre de São Paulo. Na verdade, o seguidor perguntou se era verdade o boato de que Graciele teria proibido Vanessa, Igor e Cecília e Camila de frequentarem o local. Verdade que você proibiu os filhos de Zezé de irem no seu apartamento? Perguntou o fã. Graciele, então, fez questão negar essa história. Mentira! Eles vêm aqui, são sempre bem-vindos, declarou a noiva do sertanejo de forma direta. Vale destacar que essa não é a primeira vez que Graciele garante que sua relação com os filhos de Zezé é tranquila, né? Então, e aí, o que é que você acha o quê? Ela diz que a relação é de muito respeito e que convive muito bem, não é? E aí, deixa aí o comentário de vocês. Todo mundo sabe que o convívio é tolerado, às vezes está até intolerado, porque ela agora não frequenta mais o ambiente da casa dos filhos, desde que Zilu recebeu o green card e está passando a vir para o Brasil direto, não é? Deixa aí o comentário de vocês.